Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? Os versos de hoje estão no Evangelho de Lucas, capítulo 2, versos 10 e 11. O anjo, porém, lhes disse: Não temais, eis que vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo. É que hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é Cristo, o Senhor. Embora o dia 25 de dezembro não seja o dia em que Jesus nasceu, a tradição cristã adotou essa data para que pudéssemos nos lembrar do maior acontecimento da história da humanidade. Com certeza, para nós cristãos, o maior acontecimento da humanidade foi o nascimento de Jesus. Nenhuma grande descoberta, nenhuma criação humana ou acontecimento em toda a história será capaz de superar em importância o nascimento de Jesus. Porém, muitas pessoas me fazem perguntas do tipo: Pastor, é certo comemorarmos o Natal com tantos presentes, comidas e festas? Para essas pessoas eu respondo: Natal é dia de festa, dia de presentes, dia de celebrar, dia de reconhecer, dia de abraçar, dia de reunir a família e amigos, dia de cantar, mas principalmente é dia de olhar para o maior ato de amor que a humanidade já presenciou e agradecer. Até aí tudo certo. Eu imagino que Jesus fique feliz com tudo isso, principalmente quando não transformamos esse dia em um dia em que perdemos o controle sobre aquilo que comemos, bebemos ou mesmo sobre os nossos pensamentos e ações. Porém, eu também imagino que Jesus se entristece muito quando ele olha e vê como nós conseguimos transformar esse dia e a sua comemoração em puro comércio, em gastronomia, bebedeiras, danças, fogos, viagens e tantas outras coisas que roubam da nossa mente o verdadeiro sentido do Natal. E a grande pergunta que eu faço para você é a seguinte: do que adianta as pessoas se lembrarem do nascimento de Jesus com tanta festa e barulho em um dia do ano, para depois se esquecerem dele pelo resto do ano? Para nós cristãos, o Natal não deveria ser comemorado uma vez por ano, mas deveria ser comemorado todos os dias. O verdadeiro sentido do Natal não é ter uma vez por ano a mesa farta, mas dividir o meu alimento todos os dias com quem não tem, oferecer todos os dias amor a quem precisa, visitar o enfermo, ajudar os órfãos e as viúvas, acudir o necessitado, levar esperança para quem já perdeu o sentido da sua vida, apresentar Jesus para quem não o conhece, enfim, ser Jesus para as pessoas. Esse é o verdadeiro sentido do Natal. Por isso, para nós cristãos, todo dia deveria ser Natal. Foi com muita propriedade que alguém escreveu: de nada adianta o Cristo nascer mil vezes em Belém se ele não nascer no coração do homem também. Então comemore com muita alegria essa data, mas não deixe de fora da sua comemoração o principal motivo dessa festa, que é Jesus. Um feliz Natal para você todos os dias. Vamos orar? Querido Deus e Pai, obrigado porque um dia Jesus veio a este mundo nascer e viver como um de nós, para nos dar o maior de todos os presentes, a salvação e a vida eterna. Que nesse dia a gente não se esqueça de colocá-lo como o centro das nossas comemorações, como o centro da nossa alegria, como o centro da nossa vida. Que o Senhor nos abençoe, não apenas nesse Natal, mas todos os dias da nossa vida. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Mais uma vez, desejando a você e a sua família um feliz e abençoado Natal, eu quero dizer que você pode compartilhar essa mensagem com seus amigos, você pode dividir esperança com outras pessoas compartilhando esse vídeo e, sobretudo, levando pessoas também a assinarem o nosso canal e inscreverem-se ali para receberem também todos os nossos vídeos. Que Deus te abençoe, que Deus te ajude. Deixe abaixo aí os seus pedidos e necessidades e nós estaremos intercedendo por você. Até o nosso próximo encontro, se Deus assim o permitir.